Palhaços está nas escolas a ensinar palhaçadas. E nos tribunais também.
O palhaço não tem género. Para isso, para ele, o género não conta. Tem o género que manda não ter, ou que lhe convém. Por isso, pode casar com qualquer género e fingir que tem género. Ou que não tem. O palhaço faz mal orçamento e depois retifica-os. E diz que não dá dinheiro para os desvarios. E depois dá, porque mandar, não dá. E o palhaço cumpre. E o palhaço nacionaliza bancos e fica com o dinheiro dos depositantes. E depois deixa os depositantes na rua, sem dinheiro, a fazerem figura de palhaços pobres. O palhaço rouba dinheiro público. E quando se vê que roubou, quer se diga que não roubou. Quer que se finja que não se viu nada. Depois, diz que quem viu, o insulta. Porque viu o que devia ver. O palhaço é ruído fundo e há de acabar com todo o mal. Mas antes ainda vai viabilizar orçamentos e centros comerciais em cima de reservas da natureza, ocupar bancos e construir comboios que ninguém vai querer. Vai destruir estádios que construiu e afinal ninguém queria. E vai fazer muito barulho com as suas pandeiretas digitais, saracoteando-se e palhaçadas por comissões parlamentares, comarcas, ordens, jornais, gabinetes de presidência, conselhos e igrejas, escolas e asilos, roubando e violando porque acha que pode fazer, porque acha que é regimental e normal agredir, violar e roubar. E com isso o palhaço tem vindo a crescer e a ocupar espaço e a perder cada vez mais a vergonha. O palhaço é inimputável. Porque não lhe tem acontecido nada desde que conseguiu uma passagem administrativa ou aprendeu inglês nos técnicos. Isso não é político. Este é o país do palhaço. Nós é que estamos abaixo. E continuaremos a ser o mais enquanto deixarmos cá estar. A escolha é simples. Ou nós, ou o palhaço. Herberto Helder, como se vai para a Singapura. Refiro-me às virtudes da imaginação. Não se pode dizer mais nada. Uma pequena cervejaria numa pequena cidade destinada, em nós, ao jogo puro. Era um palco. Estávamos dois a uma mesa do canto e ele exercia-se no imaginário com uma desenvoltura maravilhosa. O criado mantinha a caneca de cerveja ao nível do fogo. O meu papel era ficar muito atento e receptivo, como um espelho onde a figura mostrava que não tem nada na manga, onde tinha tudo. Brilhava. Fazia os gestos, dizia as palavras, ia regulando cuidadosamente a fonte de onde brotavam as verdades. O teatro era este. A verdade impossível na Holanda. Tudo falso, luminoso, necessário. O seu mal francês acendia-se por dentro, a cidade desenha lá fora pulverizada sob a pressão dos mitos. Eu acreditava na minha vida. O Ocidente não me presta, dizia o alemão. Espero que arrasem tudo. Eu não sabia duvidar das palavras. Apareciam. Apareciam ali. Nasciam. Quer dizer, acabavam de ser criadas. Nunca vi uma cerveja tão boa. E eu respondia, claro, somos puros. Como é que a cerveja poderia ser má? A verdade é que preciso de ir para Singapura. Tu vais para Singapura! Criado cervejaria, serve num instante completo, põe a funcionar uma caixa de música. Uma canção de mau gosto, mas essas coisas abomináveis que se escutam no êxtase na véspera de partir. O alemão erguia dramaticamente as mãos ruivas, destinado. Preciso despedir-me, dizia eu. Sabes como é? Preciso de ir a uma casa de putas. Preciso de olhar um pouco para as ruas. Preciso pensar como morrer. Mas o meu amigo falava da ressurreição das almas. Singapura é inimaginável para ti. Ajudo-te com as minhas pobres palavras francesas. Há essa generosa música da caixa de discos e a cerveja. Essa cerveja que é muito decente. Mas ainda assim, não esperes imaginar Singapura. Um gol. Ela é demasiado boa para ti. Diz sempre, não pares. Bem sabes que não é a dose amor suficiente. Compreendes o espírito do homem, não pares. Singapura está muito acima dos merecimentos do homem. Expliquei-te como tenho lutado para manter alguma inocência, para descuidar o mais possível do comércio e da indústria.